Casando Apostas. Muito bem, já estamos aqui no Cassinão preparado. Como a gente vai fazer um jogo de casais, eu chamei pra competir Paulo Vieira. Claro, com quem, esse Fábio? Casal com a mulher invisível lá do outro lado. Com a mulher invisível, não. Amor. Paulo Vieira, você não tem namorada? Tem. Como é que ela chama? Ilana. Ilana, vem pra cá. Você tá me zoando. Mentira! Você tá me zoando. Senta aqui. Paulo não tava sabendo, é surpresa. Você falou que... Por isso que tava maquiada no camarim. Ah, por isso que tava maquiada. Tava no camarim todo, no meu Deus. E agora que a coisa começa a esquentar. Fábio, você é tão demônio. Quando você trocar a passagem, era mentira também? Era tudo. Ela vai... Ih, já começou a discutir relação aqui. O negócio da traição tua era mentira também? É, aquele negócio que eu perdoei tudo. O negócio é o seguinte, vocês têm que apostar um no outro. Não, tem 30 fichas pra cada um aí, vamos ver que casal se conhece. Há quanto tempo vocês estão juntos? 2 anos, quase. 2 anos, quase. Porchat, para de perguntar pra ele que ele vai começar a chorar. 4 anos e meio. 4 anos e meio. Beleza. Não, e ela vive falando assim, eu não sei como é que Natália aguenta, porque eu não ia nunca nos negócios desse. Foi obrigada, né? Fui obrigada. Não teve como falar não. É isso. Ou era a tua demissão ou ela vinha. Ela ficou com você. Amor. De nada. Vamos lá, vamos começar então o jogo. Vamos fazer o seguinte, mulheres, virem de costas. Virem aí com o seu balotinho de vocês. Maquiadíssima, essa, não usa essa maquiagem. Eu vou fazer pergunta pra elas responderem e vocês têm que responder o que que elas vão dizer. Não, nós vamos responder primeiro. Então a pergunta é, eu nunca stalkeei um ex do meu parceiro, uma ex do meu parceiro. Se ela já stalkeou uma ex minha. É. Eu quero saber se ela já fuçou ex tua no celular, Facebook e tal. Meninas, fica aí. É sim ou não? É sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Eu nunca stalkeei uma ex do meu parceiro. Segura aí. Calma, não mostra nada. Quanto vocês apostam nelas, meninas? Você acha que ela, Vai falar a verdade? Ela eu vou verdade. De all-in. Eu vou de all-in. Posso apostar tudo? Tudo? Tudo. Aqui com a gente é com tudo. Pera aí, vai apostar trintão, rapaz. Trintão. Paulo Vieira tá te humilhando, hein? Eu nunca tenho que escrever se eu já ou se eu não. Eu vou de trintão também. Vai de tudo trintão. Também? Eu vou de trintão, lógico. Eita. Você tá doido? Tá vendo? Estima outra jogada. Aí. Vocês colocaram o quê? Que sim, que sim. Que vocês sim. Virem, meninas? Ah, ela já anotou lá. Você escreveu o quê? Sim. Com certeza. E sim. Sim. Lógico. Sim. Óbvio. Boa. Tá bom. Senti que... Amor, vez ou outra é legal dar uma mentida assim, tipo... só pra ela. Isso não é eu nunca, não. Eu não vou mentir, não. Nem falou eu nunca. Eu tô porque começou leve, cambota. Essa às pergunta aqui. Eu não vou mentir. Já stalkeei, já imprimi, já mandei pra casa. Ah, mentira, você já ficou atrás mesmo? Fez o quê, hein? O quê? Nossa, na verdade, eu recebia coisas, daí quando ele chegava, eu falava, o que, que é isso daqui? Como assim, recebia coisas? Não, os haters, né? As de ex, quando eu conheci ele era solteiro, ele nunca tinha namorado. E aí, mulherada começou a entrar na minha cabeça querendo falar que ele tava me traindo, que isso, que aquilo. Aí eu comecei a stalkear pra ver se era verdade, mas nunca achei nada. Até o momento que a gente tava na praia. Nunca achei ela nada. Ela do meu lado e mandaram pra ela, ó, teu namorado tá te traindo lá não sei aonde, eu no colo dela. Aí eu falei, tá vendo, amor, que foi filmado? Aí, pra agradecer. O cara armou essa direitinho, eu vou usar essa pra mim também. Foi ótimo stalkear. E você já stalkeou? Muito. Vai mesmo atrás? Nossa, vou mesmo. Tem gente que quer isso aqui? Olha, muito, viu? Eu? Eita! Virem, meninos, virem, meninos. Vocês virem, não. Meninas, virem pra cá. Tá. Vamos lá. Minha pergunta agora pra vocês. Agora, você não pegou o negócio. Ih, homem. Vem pegar, né? Vai, pega o negócio aqui, você vê aí. Tá muito... Cuidado aí, amor, com o nosso dinheiro aí, não aposta tudo. Numa discussão, eu nunca fiquei do lado da minha mãe em vez de ficar do lado da minha parceira. Meu Deus! Como é que é? Repete a pergunta de novo. Numa discussão, eu nunca fiquei do lado da minha mãe ao invés do lado da minha parceira. É sim ou não, né? Sim ou não. Já ficou do lado da mãe ao invés de ficar ela ou já só tá, mas aí... Lá? Calma, não fica falando nada, não. É. Escreve sim ou não. É que dá duplo sentido, diferente, entendeu? Jota. Por exemplo... Oh. Ele já ficou do lado da mãe, amor, sim ou não? Fala alguma coisa também, dá uma dica. Não fala dica nenhuma, não. Já anotaram. Não, quanto é vocês apostam, meninas? Eu aposto também ao in. Tudo? Sim. Vocês estão... Acabou minhas fichas aqui. apostou tudo e você? Aposta quanto? 10. Não tem... não tem muita certeza não, né? Não, 10zinho legal aqui. Pode virar, meninas.
Sim, já ficou do lado da mãe. Já. Sim. Já, primeira coisa sim. Pra ele é a família, a mãe dele. A mãe dele é tudo pra ele. Tá ah, é, minha sempre. Mãe, eu não posso nem falar muito de mãe, senão eu começo a chorar, porque minha mãe é minha guerreira. É, eu minha também, rainha, gente. Minha a mãe é dele. E outra é uma mulher que tá com 25 anos. Tá 12, eu não posso estar, entendeu? É verdade, dá pra, não. Não dá muito pra questionar mãe, isso, cara, entendeu? Mexer com mãe, eu até concordo. Tem jeito, né? A mãe dele é... Dona Conceição já veio aqui, inclusive. Já veio, maravilhosa. Não adianta competitiva. Competitiva já valeu. Ela compete na relação? Ela, não, a gente não. Ela é competitiva na vida. Então, competitiva na vida. Meu Deus! O jogo tá legal. Vamos dar um cuidado com isso aí. Sai da separação. Pergunta pra elas. Virem pra lá, virem pra lá. Virem, meninos. Ah, meninos podem ficar. Deixa eu ver aqui. Eu nunca comentei com minhas amigas sobre o desempenho sexual do meu parceiro. Complicou, hein? No próximo bloco, não sai daí que a gente já volta com mais programa do Bochão. Voltamos com o programa do Bochão. Recebendo a Fran e o Diego aqui. O que é ser meio carioca? Que ele falou, que eu sou meio carioca. O que é ser meio carioca? Você é meio carioca. Que meio carioca é meio mais afogado. Mas é só porque não tem nada a ver. Não tem muito marrinho. Até porque é um jeito de falar. É só que eu sei que é meio carioca. A pergunta foi a seguinte. Eu nunca comentei com minhas amigas sobre o desempenho do meu parceiro. Desempenho sexual, não é no volante. Ah. Eu nem dirijo também. Eu quero saber quantos... Agora é all-in. Todo mundo apostando tudo. Todo mundo apostando tudo. Agora quem ganhar, ganhou. Quem ganhar, ganhou. Vou botar tudo aqui na mesa. Vocês, as meninas já responderam. Virem de frente aqui. Não mostra ainda a resposta. Eu já tô tenso, hein? Você acha o quê? Eu acho que não. Que ela nunca comentou? Nunca comentou, e ela você? É muito ciumenta. Com certeza. Já comentou? Já. Absoluta. Absoluta, all in, e você? Então, eu comentei, mas eu menti. Eita! Mas eu menti pra ela. Não ia fazer você propaganda. Você falou que foi bom, né? É, eu imaginei que ela não ia fazer propaganda. Mas na verdade eu falava que não, pra não ter inveja, entendeu? Não competir. Ilana, a primeira briga que a gente teve foi eu proibindo ela de reunir a família pra comentar essas coisas. Ela tem uma campada de primo que é na base de 15. E aí eles são muito abertões e conversam coisas. E você se abre com os primos? Sim. E ela... conversa sobre tudo. E aí eles conversam, tipo, não, é assim, é assado. Eu falei, então, não mais, vamos parar com isso daí. Vamos chamar mais Elana pra comentar com a família. Não precisa, vai, mais um. Mas a verdade é que temos Paulo Vieira e Helena campeões na frente do casal Power Camp. Já ganhamos, né? E eu quero agradecer a presença de vocês dois. Obrigadíssimo por terem vindo aqui para explicar o que está acontecendo. Foi até bom terminar nesse clima. Obrigado também a vocês aí que deram essa abertura para a gente poder explicar um pouquinho. E isso, a gente não lembra disso. Fred, minha gente, esse foi o programa do Bochão. Valeu!